De volta com Receita na Mesa, Jair Block. Bom, primeiro, parabéns, você canta muito bem, você tem uma voz fantástica. Obrigado. Eu não tenho a capacidade, fora do que eu gosto, de dizer se é um bom trabalho como rock ou não, porque eu não sou. Né? Outro dia eu entrevistei o Kiko Zambianchi. É. Então, pô, eu queria que ele estivesse aqui ouvindo, porque inclusive a gente falou sobre essa... Para fazer uma avaliação técnica. Não, é. Assim, né? Eu estou ouvindo e estou adorando, mas... Né? Que bom. Tomara. Você sabe que isso mas, é o que mais importa, mas né? O mais é o importante público, que a gente tava, porque eu tava te olhando aqui assim, você tá de casaco de couro, tal, não sei o quê. É. E eu, desculpa que eu vou falar, se eu vou falar, mas se você tivesse de cinto de... Eu já imaginava de que cowboy, você entendeu? Não, é. E tocando uma música sertaneja, que é o que toca hoje, provavelmente, boa pinta, bacana, tá, não sei o quê, você tinha muito mais chance de eventualmente estourar. Não porque você não seja bom, muito pelo contrário, mas porque hoje o rock... Ele está, isso falado pelo próprio Kiko, ele está em, né, ele tá em minoria absoluta. Em encolhimento, né? Tanto que ele falou, por incrível que pareça, tem tão pouca coisa acontecendo no rock que nós, da antiga, ainda continuamos trabalhando muito. Porque quem quer ouvir bom rock tem que cair na gente. É, então, bom, então vamos lá, já que você falou sobre isso... Ele até falou, tem muita gente bacana por aí, que eu sei, mas decolar tá muito difícil. Então, mas não é que não tem gente nova e por isso eles são chamados, é que não tem espaço para rock novo na mídia. A mídia, a grande mídia e as rádios, principalmente, deram as costas pro rock Sim, nacional. Mas por que isso, meu Deus? Aí são outras questões que a gente pode entrar também, se você quiser, se a gente tiver tempo, mas eu acho que são questões realmente planejadas, propositais... Que envolve, inclusive, a questão política do país e tal e tal. Você vê, todo país desenvolvido tem uma cena de rock forte, né? Tem uma cena... você pode fazer uma avaliação mundial. Aliás, quanto mais desenvolvido, mais forte. Mais forte. E mesmo a Argentina, que trabalha, que atravessa também problemas econômicos, você sabe que é um povo muito mais intelectualizado que o brasileiro, infelizmente. Claro. Né? E tem uma cena de rock fortíssima. Né? E aqui está cada vez mais fraca. Só quem tem realmente aí alguma relevância são os de sempre, os medalhões como Kiko, como Capital Inicial, né? Os Paralamas e tal, essas bandas. Você, quando faz teus shows, você canta músicas autorais e você canta outras coisas também? Canto, canto. Eu acho que, como meu repertório autoral não é tão conhecido ainda, se eu tocar só autoral, fica uma coisa maçante, né, para o público. E eu sou não só um compositor, mas também um entretenedor. Eu gosto que, talvez por isso eu tenha conquistado esse espaço em eventos como os do Camarote. Não só do Camarote, né? Eu faço eventos sociais, corporativos, faço casamentos e tal. E aí eu toco covers de todas as gerações do rock. Eu faço uma apanhada, assim, desde os anos 50, de Elvis Presley, até o que é mais recente. Sou apaixonado por Elvis Presley. Vamos ver uma. Ah, é? Que eu vi uma? Vamos lá. Essa aqui tem até uma versão no YouTube minha cantando, que é bem bacana. Suspicious Minds. Isso é pra você, hein? We caught in a trap. I can't walk out. Because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe what I say, we can't go on together with suspicious minds, and we can build our dreams. Suspicious minds. Oh, that our love survives. Oh, dry the tears from your eyes. Let's don't let the good things die. Oh, honey, you know that I never lied to you. I can walk out because I love you too much, baby. Eita, era bom esse cara, hein? Esse é o rei, né?
Esse é o rei, hein? A gente vai aprender a fazer com a Camila Poli, vencedora do Bake Off Brasil 2, um bolo de cenoura que eu tô junto com ela, que ela me ensina a fazer, que fica, além de lindo, maravilhoso, alucinante. Pode começar colocando no liquidificador os ovos, o óleo, o açúcar, três cenouras e pode bater. Aqui a gente tem o fermento, que já pode misturar aqui na farinha. E aí eu vou colocando e você vai misturando. Tá bom. Simples assim? Simples assim. O forno já tá pré-aquecido, viu, gente? Quantos então, graus? 180. Bom, agora a gente põe no forno. Durante quanto tempo? De 35 a 40 minutos no forno, a 180 graus. Tá bonito, hein? O bolo tá no forno assando e pra agilizar, que eu não gosto de perder tempo na cozinha, vamos fazer um brigadeiro? Vamos lá? Vamos. Pode fazer a gente por favor. De colocar? Colocamos no quê? Leite condensado. Leite condensado. Aí coloca o creme de leite. Chocolate meio amargo. Eu sei que você gosta também. Também adoro. Então agora a gente vai fazer a calda. Que é importante. É o que dá o charme. Vai dar o charme, vai ser a finalização, a decoração. Isso. Aí eu coloco o açúcar. Tudo isso aqui? Tudo. O chocolate em pó. E agora a gente vai dar uma misturadinha. Agora a gente vai deixar o bolo esfriando um pouquinho. Vamos aqui pôr ele pra cá. Isso. Esfriando junto com as caldas. E enquanto isso a gente vai fazer o quê? A gente vai bater um chantilly. A gente vai pegar o creme de leite fresco e vamos bater com um pouquinho de açúcar. Que é rápido, tranquilo. E só falta isso pro nosso fantástico bolo de cenoura ficar pronto. Vai colocando aos pouquinhos. E para dar uma cor no nosso bolo, como a gente vai cobrir o bolo, vamos usar um corantezinho. Ah, é verdade. Eu tô vendo que você trouxe dois corantezinhos aí que a gente não tinha aqui, mas na realidade ela ia usar um corante laranja. É que eu não tinha em casa. Então ela trouxe um pouquinho do amarelo, um pouquinho do vermelho, faz um laranjinho. Tirando o nosso chantilly que está na geladeira, nós temos tudo que a gente precisa aqui. Agora a gente vai montar o bolo, vamos tirar da forma. Agora o ideal é deixar pelo menos descansar na geladeira de meia hora a 40 minutos para ele dar uma geladinha. Tá. E aí a gente vai vir com o chantilly. Minutos depois, tá geladinho o prato, tudo bonito, eu não vejo a hora de cortar isso, mas vamos ver e o que agora, mais você tem de surpresa. Lembra aquela calda que a gente fez? Lembro, que ficou uma delícia. Chegou a hora que eu mais adoro, que é cortar e experimentar. Agora você tá ciente que é você quem vai ser jurado desse bolo. Tô ciente disso. Então você vai cortar um pedaço para nós. E vai olhar para a câmera com toda a sinceridade do mundo e vai dizer o que você achou. A massa, gente, fofinha. Tá molhadinha. Carol, tá molhadinha. Tá. Tá bem úmida. O brigadeiro tá numa consistência perfeita. O sabor, o chocolate meio amargo fez a diferença. Não tá aquela coisa doce, enjoativa. O chantilly em volta
dá uma suavidade pro bolo também. Então eu acho que tá sensacional. Você não acha que tá um espetáculo? Você viu que legal que ficou esse bolo? É mais dificinho de fazer um pouco, mas para quem tem um pouquinho de habilidade, é alucinante. Fora que dá até para vender por uma grana, de tão bonito que fica. A gente vai para um break e já volta, não sai daí.